não é a vida, como está? E se as coisas como são, você não quis tentar. Já passou, já passou.
sabe mentir. Não quero lembrar. Junto nas quatro estações, as cinco estações, e com a certeza que amanhã, que é domingo, o sol vai bater na janela do seu pai. Esperar
Eu vejo.
amar. Um passa a ser seu quando se aprende a amar. Essas canções pra gente, pra vocês, como nunca e como sempre. Ele é Gião, porra! Vou apresentar esse timaço que a gente tem aqui em cima, senhoras e senhores, violões e guitarras, Lucas Vasconcelos! No teclado, Pedro Augusto! Direção musical, sapateado e baixo, Mr. Mauro Berman! E sem eles, nenhum de nós estaria aqui em pleno setembro de 2023, tantos anos depois, celebrando essas canções eternas. Senhoras e senhores, Dado Villa-Lobos e Marcelo Bofá! Thank you.
posso dormir aqui com você. Muito obrigado por essa alma envolvida de todo mundo aqui. Obrigado, tá bonito demais. Estão livres. Nós não estamos.
nossas vidas possam se encontrar. Central. Ele ficou mistificado com a cidade, saindo da rodoviária, viu as luzes de Natal. Meu Deus, mas que cidade linda! Um ano novo eu começo a trabalhar. Eu tava dele, aprendi de carpinteiro, ganhava 100 mil por mês em Taguatinga. Na sexta-feira ia pra zona da cidade, gasta todo o seu dinheiro de rapaz trabalhador. E conhecia muita gente interessante, até o neto bastardo do seu bisavô. E pelo ano que vivia na Bolívia,
chegava e dizia que o negócio ele ia começar. E o Santo Cristo até a morte trabalhava, mas o dinheiro não dava pra ele se alimentar. Eu via às 7 horas o noticiário que sempre dizia que o seu ministro ia ajudar. Mas ele não queria mais conversa e decidiu que com o papo ele ia se virar. Elaborou mais uma vez seu plano santo, sem ser crucificado, a plantação foi começar. Fabulados, maluco da cidade, soberbo da novidade. E de onde o Santo Cristo ficou rico e acabou com todos, tá no mundo estádio. Fez a lista, inventamos a morte e a protesta de rock pra se libertar. Mas de repente, sob uma má influência do vozinho da cidade, começou a voar. Meu povo, ele dançou com o violência, estudo, socorro. Vocês vão ver, eu vou pegar você. Era uma menina linda e o coração dele pra ela o Santo Cristo prometeu. Ele dizia que queria se casar, mas primeiro ele voltou a ser. Maria Lúcia, pra sempre eu vou te amar, e um filho com você eu quero ter. Maria Lúcia! Proposta de João, o Valeu vai mandar de jornal e no Congresso Nacional. Eu sou mais fácil, não. E depois eu vejo o general de 10 estrelas e toca a cabeça com o meu namorão. E você pode sair na minha casa e cabra com o peixe de acidentes com o leão. Mas antes de sair com ódio no olhar, o velho diz que você perdeu a sua vida, tá? Você perdeu a sua vida, meu irmão. Você perdeu a sua vida, meu irmão. Essas palavras vão entrar no coração. Eu vou sofrer as consequências como um cão. Não é isso, estava certo. Seu futuro era incerto e ele não foi trabalhar. Se revelou no meio da bebedeira, descobriu que tinha outro trabalho neste lugar. Falou com Pablo que queria um parceiro, também tinha dinheiro e queria se amar. Pablo trazia o contrabando da Bolívia e sendo Cristo bebedinho para o time. Jeremias, traficante de renome, apareceu por lá. Ficou sabendo dos planos de Santo Cristo, decidiu de como ele ia acabar. Está no canto de 1722, o Santo Cristo já sabia atirar. E decidiu usar o só depois que Jeremias começasse a lutar. Jeremias, Manoel, Zé, Memória, Opa, sabia rezar. E o Santo Cristo arrumou uma união pra casa. A saudade começou a cantar. Eu vou embora, eu vou pra Maria Lúcia. Já vai me fugir, a gente se casar. De casa então ele chorou. E ela perguntou pela segunda vez. Com Maria Lúcia, Jeremias se casou. E o filho dela ele fez. Se lembrou de quando era uma criança, de tudo que viveu.
vida até aqui. E decidiu pra viver naquela dança. Se a vida trouxe um grande estou aqui. Isso já chegou aos seus olhos. Santa Maria, você me reconheceu. Ela trazia um chassi 22. Arma que sofreu o Pablo e meu. Eu sou a coisa que você não é. Não atiro pelas costas, não. Olha pra cá, filha da puta, sem vergonha. Dá uma olhada no meu sonho, tem sentido teu perdão. E o Santo Cristo, qual o chefe 22? Tem 5 tiros no bandido traidor. Maria Lúcia se arrependeu depois. E morreu junto com João, seu protetor. Eu declarava que o nome Santo Cristo era santo porque sempre ia morrer. Na burguesia da cidade, não acredito na história que eles viram na TV. Juro, conseguiu o que queria quando veio pra Brasília com o diabo ter. Ele queria era falar com o presidente pra ajudar toda essa gente que só faz. Yeah.
saudade que eu sinto.
presença de vocês, não só física como espiritual, faz disso aqui uma noite inesquecível. A gente pede licença pro sambódromo para transformar o IMB num rocódromo. A gente vai fazer nossa última, daqui a pouco tem a Pitty aí com vocês. Eu queria só falar uma coisa. Pra ele, eu gosto de pensar que tá feliz com a gente aqui em cima do palco, cantando as canções eternas que ele compôs, que nos fizeram ser quem a gente é. Vamos fazer um barulho, caralho! Vamos fazer um barulho pro Renato Russo! Um salve pro Renato Rocha também! E nossas energias pro Mingau! Imagination.